Fala galera, seguinte, eu sou o Léo Soares, nesse vídeo galera, é com muita, mas muita alegria que eu venho aqui mostrar pra vocês o meu primeiro cavaquinho, o 01, esse daqui é um tonante, mais antigo que nós todos, vou deixar um vídeo meu aí tocando um pedacinho, né, um trechinho dos primeiros vídeos do canal que foram gravados com ele, olha só galera, faz aqui, não sei, no mínimo uns 10 anos que eu não toco esse cavaquinho. O pessoal, vou mostrar bem de pertinho depois, o pessoal da DG Instrumentos fez essa reforma pra mim, queria agradecer os meus parceiros da DG. O braço dele, galera, era muito largo, tá vendo essa mancha preta aqui, né, que teve que pintar? Teve um probleminha na reforma, porque diminuíram muito o braço, e eu pedi, né, pra diminuir o braço era muito largo, então, agora sim, eu não quis diminuir tanto, para não tirar essa essência, né, do cavaco tonante. Ó, eles deixaram aqui já captados. Amanhã chega o jack para mim, eu vou captar ele, depois faço um vídeo ligado na caixa para mostrar para vocês. Mas vou mostrar agora de perto para vocês verem. Então esse aqui é um cavaquinho tonante. Você já teve um tonante? Comenta aqui embaixo. Lembrando você que quer aprender cavaquinho e banjo do zero, o link dos meus cursos também tá aqui embaixo. Segunda-feira rola o sorteio de um cavaquinho do De Castro Luthier com o case para vocês. O link também tá aqui na descrição. Galera, vou mostrar um pouquinho esse cavaquinho de perto pra vocês verem. Vamos lá, bora. Olha só como tá esse cavaquinho. Olha o verniz. É, galera, é a raiz mesmo, né? Ó, fundo de embuia, tá? Aqui o furinho pra captação. Amanhã eu vou colocar o captador, já deixou a solda aqui, captação dupla. É um tonantão, velho de guerra, ó. Era do meu avô, não vai dar pra ver o selo assim. Mas, ó, olha os detalhes na escala, como ficou coisa linda. Aqui, ó. 100%, o verniz ficou excelente, ó, olha o verniz atrás, a afinação ficou muito boa, agora vou mostrar um pouquinho do som dele fazendo a batida, né, pra vocês verem, ó, o som me surpreendeu, eu não lembrava, né, na época, acho que na verdade ele não tinha tanto som assim, mas eu gostei muito, essa faixa preta aqui é onde tava o braço vinha, ó, daqui até aqui, olha como era grande o braço, pegar a peça daqui, ó, eu pedi para ele diminuir um pouco, mas não tanto para manter, né, a essência aí do tonante. Comenta aí o que vocês acharam, galera. Galera, agora o som da criança, ó. Vou colocar aqui o microfone um pouquinho para baixo. Afinação. Lá maior. Parece o timbre de um cedrinho, sabe? Bem confortável, o braço tá mais largo. Vou fazer alguns vídeos aqui no canal com ele, tá? Amanhã eu vou captar e vou mostrar o som. Se captado ele ficar legalzinho, ficar top, eu vou levar até pra rua pra tocar, fazer pagode com ele. Nunca cheguei a fazer pagode, né? Com ele na rua, porque na época não era... não era captado. Gente, ó, uma alegria compartilhar isso aqui com vocês. Muito obrigado você que já é inscrito aqui no meu canal desde o começo. Não sei se alguém lembra dessa época, mas se tem alguém, espero que essa pessoa tenha evoluído muito e hoje em dia seja já tocando muito, fazendo sucesso, tocando na noite, dando aula de cavaquinho. Tamo junto, galera. Valeu!